Estava com uma resina UV parada, então decidi fazer algumas keycaps da nova coleção do Harry Potter e deixar de exemplo na loja. Separei esses copos para colocar os pigmentos da cor que escolhi, colocando a resina, e depois vou colocar a cor branca para aparecer mais a arte. Ficou assim. Agora vou usar minha pistola de ar quente para tirar as bolinhas e deixar a resina mais maleável. Vou preenchendo com uma camada fina e depois vou colocar na cabine para secar. Aqui eu já coloquei a resina incolor e vou colocar o pigmento preto para preencher toda a keycap. Coloquei na cabine por 6 minutos e está pronta. Hora de ver o resultado, sempre fica ociosa nessa parte, kkkk. Um timelapse gostosinho para vocês. Eu amei ela, vou pegar pra mim, kkkk. Segue meu perfil, depois vou postar os outros modelos dessa coleção. Vendemos pela